A história da Fiat é uma jornada de inovação e sucesso na indústria automobilística. Desde seu princípio, em 1899, esta marca italiana tem sido sinônimo de carros pequenos, econômicos e modernos. Hoje, a Fiat faz parte do grupo Stellantis, tornando-se uma das principais montadoras do mundo. Esta evolução de carros clássicos a modelos modernos é notável. O logotipo da Fiat é um símbolo de status, e eles mantiveram seu estilo enquanto se adaptavam às mudanças no mercado automotivo e tecnológico, ganhando o título de carro europeu do ano 9 vezes. Prepare-se para uma viagem fascinante pela história da Fiat e descubra os segredos de seu sucesso atual. O fundador, Giovanni Agnelli, sempre teve uma paixão pela mecânica desde jovem. Em 1896, ele se tornou sócio da Officine Storaro, uma empresa fabricante de bicicletas, e estabeleceu um contrato exclusivo para importar triciclos franceses Brunel, que eram equipados com pequenos motores a combustão. 3 anos mais tarde, junto com 8 outros aristocratas e empresários, ele fundou a maior fabricante de automóveis da Itália. O nascimento da Fiat é uma história marcante. Foi fundada em 11 de julho de 1899 por Giovanni Agnelli, juntamente com um grupo de 8 investidores, originalmente chamada de Fábrica Italiana de Automobili Torino, Fábrica Italiana de Automóveis de Turim. A empresa tinha a ambição de desafiar a indústria automobilística francesa e impulsionar inovações em carros de corrida. No entanto, Giovanni Agnelli, o primeiro secretário da empresa, direcionou seu foco para a produção em massa. Sua visão e determinação o levaram a se tornar o diretor administrativo da Fiat já em 1901. Isso marcou o início do caminho que transformaria a Fiat em um dos maiores complexos industriais do mundo. A Fiat fez sua estreia na indústria automobilística com o modelo 3,5 HP de 679 cilindradas, capaz de atingir 35 km por hora, e apenas 300 unidades foram fabricadas. Toda essa inovação aconteceu na primeira fábrica da Fiat, que foi inaugurada em Corso Dante, Turim, no ano de 1900, marcando assim o início da jornada da Fiat na indústria automobilística. A expansão da Fiat foi notável. Em 1903, lançaram o modelo 12 HP com 368 cilindradas, produzindo 132 unidades exportadas para a Europa e os Estados Unidos. Nesse ano, a Fiat também fabricou seu primeiro caminhão. Em 1904, o nome Fiat passou a representar não apenas os produtos, mas toda a empresa, abandonando o nome completo. Além disso, o símbolo da marca foi pela primeira vez colocado sobre a grade do radiador no modelo 24-32 HP. Na primeira década do século XX, a Fiat expandiu sua produção para locomotivas e, em 1910, lançou 10 novos modelos de automóveis, consolidando-se como a maior montadora na Itália. Em 1912, introduziram o Zero, o primeiro carro produzido em massa pela Fiat, tornando-se popular na Europa devido à sua utilização como táxi. Cerca de 2 mil unidades desse modelo foram produzidas até 1915. Com o início da Primeira Guerra Mundial, a Fiat adaptou sua produção para ambulâncias, metralhadoras e até motores para submarinos, contribuindo para o esforço de guerra. Em 1919, a Fiat lançou uma série de novos modelos no mercado. Entre eles estavam o 501, com 45 mil unidades produzidas até 1926, o 505, um modelo de maior porte que o 501, e o topo de linha 515. Durante a década de 1920, a Fiat já detinha 80% do mercado italiano de automóveis. Após o término da Primeira Guerra Mundial, a Fiat enfrentou tempos difíceis. Em 1921, algumas de suas fábricas foram ocupadas por trabalhadores do Partido Socialista Italiano, refletindo a instabilidade da época. No entanto, a empresa conseguiu se recuperar. Em 1923, Giovanni Agnelli assumiu como CEO da Fiat, liderando uma fase de renovação. Durante esse período, a Fiat lançou vários modelos de carros novos, incluindo o 509 de 4 lugares. A empresa expandiu suas operações globalmente até 1925, além de promover melhorias internas, como a introdução de benefícios para seus funcionários, como planos de saúde, clubes esportivos e escolas especializadas. No entanto, com a ascensão de Mussolini ao poder na Itália,
a Fiat teve que restringir seus planos de presença internacional e focar na produção de equipamentos para o mercado local. Esta década também foi marcada por eventos significativos, como a inauguração da fábrica do Lingotto e a introdução do primeiro automóvel com carroceria mista, feita de metal e madeira, chamado de 503. Nos anos de 1930, a Fiat provocou uma verdadeira revolução no mercado europeu de automóveis, com o lançamento de modelos extremamente populares. Um deles foi o modelo 508 Balila, apelidado de tarifa mínima, devido ao baixo consumo de apenas 8 litros a cada 100 km rodados. Este carro foi apresentado no Salão do Automóvel de Milão em 1932. Outro marco foi o modelo 1500, o primeiro carro desenvolvido aerodinamicamente pela empresa, lançado em 1935. No entanto, um dos maiores sucessos da Fiat veio em 1936 com o lançamento do 500 Topolino, ou Mickey Mouse em italiano. Este pequeno e compacto automóvel de dois lugares conquistou o coração dos consumidores e vendeu impressionantes 122 mil unidades até 1948. A Fiat manteve sua produção em massa de carros em todo o mundo até a eclosão da Segunda Guerra Mundial. Durante a Segunda Guerra Mundial, em 1939, as instalações da Fiat foram requisitadas pelo governo italiano para a produção de armamento, incluindo aviões e metralhadoras. Foi nesse período que a fábrica de Mirafiori foi inaugurada. Porém, Giovanni Agnelli faleceu ao final da guerra, em 1945, e sua família foi afastada do controle da Fiat devido às suas associações com o governo de Mussolini. Após a guerra, a Fiat reconstruiu suas fábricas em 1948 e gradualmente recuperou-se, aumentando a produção de automóveis e seus lucros. E introduziram novos modelos, incluindo o popular Fiat 500. Outros modelos de sucesso da Fiat entre 1953 e 1960 incluíram os Fiat 1300, 1500 e 1800. Em 1950, no Salão do Automóvel de Genebra, o inovador modelo 1400 foi apresentado, revolucionando os padrões da época. Pouco depois, em 1953, a empresa lançou seu primeiro veículo a diesel, o 1400 Diesel. A década de 1960 trouxe uma série de transformações para a Fiat. Em 1966, o controle da empresa retornou à família Agnelli quando Gianni Agnelli, neto de Giovanni Agnelli, assumiu a presidência. Sob sua liderança, a empresa passou por uma reestruturação significativa, sendo dividida em áreas distintas, com foco na produção de automóveis, caminhões e tratores. Nesse mesmo ano, a Fiat lançou o modelo Fiat 124 no Salão do Automóvel de Genebra, que conquistou o título de carro do ano em 1967, revolucionando o conceito de espaço. O Fiat 124 estava disponível em três versões: familiar, Spider, com design da Pininfarina, e Coupe. Além disso, em 1968, as exportações da montadora alcançaram 150 países. No ano seguinte, a Fiat iniciou uma série de aquisições, incluindo a montadora Lancia e uma parte da icônica Ferrari, que eventualmente se tornaria completamente propriedade da Fiat em 1988. Sob a gestão de Gianni Agnelli, a Fiat se transformou em um conglomerado automotivo que incluía marcas de prestígio mundial, como Ferrari, Maserati, Lancia, Abarth e Alfa Romeo. A década de 1970 foi palco de lançamentos inovadores da Fiat, incluindo o Fiat 127 e o Fiat 132, além do Ritmo, introduzido em 1978 em duas versões, com 3 e 5 portas. Em 1979, a Fiat alcançou suas vendas mais altas em solo americano, impulsionada pela crise do petróleo da época, que favorecia carros econômicos. No entanto, com a queda dos preços do petróleo em 1981, os americanos voltaram a preferir carros de maior porte, levando a Fiat a abandonar o mercado americano em 1984. Apesar dos desafios, a década de 1980 também viu o lançamento de dois dos carros mais populares da Fiat, o Panda e o Uno. Além disso, em 1986, a Fiat adquiriu a tradicional marca Alfa Romeo. Nos anos seguintes, a Fiat cresceu como uma marca global,
comprando a renomada fabricante de carros esportivos Maserati em 1993 e lançando modelos de sucesso, especialmente na Europa e no Brasil. O Fiat Punto foi um dos carros mais vendidos na Europa e, ao lado do Bravo, sucessor do estilo, e do Fiat 500, representaram a notável recuperação da Fiat. Nos anos 80, o mundo industrial passou por grandes transformações, impulsionadas pelo avanço da eletrônica e novos materiais. A Fiat investiu fortemente em inovação de produtos e processos. Em 2002, a Fiat construiu mais de 1 milhão de carros em suas 6 fábricas na Itália, registrando um aumento significativo em suas receitas. A história da Fiat continuou a evoluir no século XXI, marcada por inovações em seus automóveis. Em 30 de abril de 2009, a montadora italiana adquiriu inicialmente uma participação de 20% na Chrysler, que havia entrado em concordata, fortalecendo suas operações no maior mercado consumidor do mundo, os Estados Unidos. Essa parceria resultou no compartilhamento de tecnologia com marcas do grupo americano, como Chrysler, Dodge e Jeep. Em 2014, a Fiat fundiu-se com a Chrysler, formando a Fiat Chrysler Automobiles, FCA, que se tornou a proprietária do grupo Fiat. Em 2016, a Ferrari rompeu seus laços com a Fiat. A Fiat Chrysler Automobiles, que tinha o controle da Ferrari, optou por distribuir as ações da Ferrari para os acionistas da FCA, efetivamente desvinculando a Ferrari do grupo. Essa decisão fazia parte de uma estratégia de reorganização da FCA e permitiu que a Ferrari operasse de maneira autônoma como uma empresa independentemente na Bolsa de Valores. Em janeiro de 2021 foi criada a Stellantis, grande grupo automotivo que surgiu da união do Fiat Chrysler Automobiles com o grupo PSA. Atualmente, o grupo Stellantis possui 14 marcas com Abarth, Alfa Romeo, Chrysler, Citroën, Dodge, DS, Fiat, Jeep, Lancia, Maserati, Opel, Peugeot, Ram e Vauxhall. E dentre as 14 marcas que habitam o grupo Stellantis, a Fiat foi a mais vendida globalmente. A Fiat enfrentou desafios e crises durante os anos, mas devido à determinação de suas equipes, continuou a produzir automóveis que ganharam destaque até os tempos atuais. Fiat no Brasil. Na década de 1970, a Fiat, uma montadora italiana de renome, trouxe sua tradição para o solo brasileiro. No Brasil, essa empresa automobilística logo se tornaria uma das favoritas dos brasileiros, deixando sua marca na história com carros produzidos localmente. Em setembro de 1976, nasceu o polo automotivo da Fiat em Betim, na região metropolitana de Belo Horizonte. Esse polo estava localizado bem distante dos concorrentes, que estavam concentrados no ABC Paulista. Como resultado dessa decisão estratégica, pessoas de todas as partes do país encontraram oportunidades de emprego na recém-chegada montadora. Muitos desses colaboradores receberam treinamento na Itália, em Turim, solidificando ainda mais a presença da Fiat no Brasil. O Fiat 147, o primeiro carro fabricado no Brasil. O Fiat 147, inspirado no modelo europeu 127, adaptou-se perfeitamente às necessidades locais, enfrentando o calor intenso, subindo ladeiras íngremes e desbravando pistas de terra acidentadas. Além de oferecer mais espaço e economia em comparação com seus concorrentes da época, o Fiat 147 introduziu inovações notáveis no mercado brasileiro. Com seu motor transversal refrigerado a água e pneus radiais, o carro conquistou os muitos brasileiros. Anos depois, o Fiat 147 se tornaria o primeiro veículo nacional a ser movido a etanol, oferecendo uma alternativa à gasolina em um momento em que a crise do petróleo afetava as importações brasileiras. Em 1975, o país lançou o programa ProÁlcool, incentivando a produção de álcool combustível por meio de benefícios fiscais e taxas de juros favoráveis para produtores de cana-de-açúcar e montadoras que buscavam desenvolver carros movidos a álcool. O Fiat 147 não apenas marcou o início da fabricação de automóveis no Brasil, mas também desempenhou um papel fundamental na história da indústria automobilística brasileira, adaptando-se às necessidades e desafios locais. O queridinho do Brasil. No início, o Fiat 147 conquistou rapidamente o coração dos brasileiros, dando origem a uma família de modelos que incluía sedãs, peruas, furgões e picapes.
Com a chegada do Uno no Brasil em 1984, ele assumiu o posto e se transformou em um dos carros mais vendidos no Brasil, muitas vezes chegando perto do topo da lista de emplacamentos, ficando atrás apenas do Volkswagen Gol, o líder absoluto por quase 3 décadas. Em 2004, a Fiat fez uma nova mudança, redesenhando a grade dianteira, faróis, para-choques e lanternas, além de lançar novas opções de cores. No final da década, surgiu a versão Economy, equipada com um econômetro no painel, ajudando os motoristas a economizar em combustível, combinado com atualizações na mecânica, que poderiam proporcionar uma média de 10% de redução no consumo. Segundo a Fiat, o motor gerava 65 cavalos e o carro conseguia rodar até 20 km com 1 litro de combustível. Em 2010, a segunda geração do Fiat Uno, chamada de Novo Uno, chegou ao Brasil, mas o modelo anterior, conhecido como Mille, ainda estava disponível como opção de entrada da linha. No entanto, em 2013, o Mille foi descontinuado devido a questões de segurança, uma vez que não podia ser equipado com airbags e freios ABS, itens obrigatórios por lei a partir de 2014. O novo Uno veio com os motores 1.0 Evo e Fire 1.4, ambos flexíveis. Em 2015, o Uno introduziu a tecnologia Start and Stop no país, tornando-se o primeiro carro de entrada a oferecer esse sistema de desligamento e partida automática do motor para economizar combustível. Em seguida vieram os motores 1.0 e 1.3 Firefly, juntamente com tecnologias como controles eletrônicos de tração e estabilidade, além de um assistente de partida em rampa. Por fim, a série especial Ciao, que significa adeus em italiano, marcou o encerramento da história do Fiat Uno no Brasil. Outros modelos conquistando o espaço. Além disso, outros modelos Fiat foram lançados, cada um conquistando seu lugar no mercado, incluindo Fiat Premio. O Fiat Premio surgiu como uma variação do Uno, renomado por sua versatilidade e amplo espaço interno. Este veículo se tornou uma escolha acessível e prática para famílias em busca de soluções automotivas. Fiat Fiorino. O Fiat Fiorino é um veículo comercial leve baseado na plataforma do Uno. É conhecido por sua capacidade de carga e adaptabilidade para diferentes usos. Fiat Tempra. O Fiat Tempra foi um sedã médio que apresentou inovações tecnológicas em sua época, como suspensão independente e motores avançados. Fiat Tipo. O Fiat Tipo foi um compacto moderno que ofereceu bom espaço interno e design arrojado. Foi um sucesso de vendas na Europa. Fiat Palio. O Fiat Palio foi um hatchback compacto que rapidamente se tornou popular devido ao seu design atraente e opções de motores variadas. Fiat Siena. O Fiat Siena é a versão sedã do Palio, oferecendo espaço adicional para passageiros e bagagem. Fiat Marea. O Fiat Marea foi um sedã médio que se destacou pelo design e desempenho. Fiat Strada. A Fiat Strada é uma picape compacta derivada do Palio, que se tornou uma das picapes mais vendidas no Brasil. Fiat Palio Fire. O Fiat Palio Fire é uma versão simplificada do Palio original, projetado para ser econômico e acessível. Fiat Stilo. O Fiat Stilo foi um hatchback médio que enfatizou o estilo e a segurança, com inovações como o teto solar elétrico Sky Window. Fiat Idea. O Fiat Idea é um carro compacto de estilo crossover, que oferece versatilidade e espaço interno para famílias. Fiat Linea. O Fiat Linea é um sedã compacto que se concentra no conforto e na sofisticação, com um design elegante. Fiat Punto. O Fiat Punto é um hatchback compacto conhecido por seu design esportivo e opções de motores potentes. Fiat 500. O Fiat 500 é um carro compacto icônico que reviveu o clássico modelo da década de 1950. É apreciado por seu estilo retro e tamanho compacto. Fiat Fremont. O Fiat Fremont é um SUV crossover de médio porte baseado em um modelo da Dodge. Oferece espaço para a família e versatilidade. Fiat Uno Novo. A nova geração do Fiat Uno trouxe um design atualizado e recursos modernos. Fiat Toro. A Fiat Toro é uma picape compacta com design inovador que combina elementos de SUV e picape. Fiat Mobi. O Fiat Mobi é um carro compacto projetado para mobilidade urbana, com foco na praticidade e economia. Fiat Argo. O Fiat Argo é um hatchback compacto com design moderno e tecnologia avançada. Fiat Cronos.
O Fiat Cronos é a versão sedã do Argo, oferecendo espaço extra para bagagem e passageiros. Fiat Pulse. O Fiat Pulse é um SUV compacto que combina estilo, tecnologia e espaço interno para atender às demandas modernas. Fiat Fastback. O Fiat Fastback é um conceito de SUV que representa a visão da marca para modelos futuros, com foco em design e tecnologia avançada. Avanços tecnológicos. Em 2021, o Brasil recebeu oficialmente a nova geração do Fiat 500. Este modelo passou por uma transformação completa e, pela primeira vez, adotou exclusivamente uma propulsão elétrica e é chamado de 500e. Esse modelo marca o primeiro passo da fabricante italiana em direção à eletrificação no mercado brasileiro. Logotipos da Fiat. No período em que a empresa foi estabelecida, a recém-nascida montadora ainda não adotava seu próprio logotipo. No entanto, um emblema foi criado, um retângulo dourado com bordas curvas, lembrando a imagem de um pergaminho antigo. Em seu centro, encontrava-se o nome completo Fábrica Italiana de Automobili Torino e a versão abreviada Fiat, destacada em letras maiúsculas. O primeiro emblema teve uma vida breve, pois, em 1901, o designer-chefe Mario Maioli, ao passar pela fábrica durante a noite, ficou cativado pela aparência futurista do prédio em contraste com o céu que escurecia. Esse vislumbre o inspirou a criar o primeiro logotipo da empresa. A placa esmaltada em azul agora apresentava somente a abreviação do nome, quatro letras com espaços entre elas. Sua forma era retangular, com uma borda superior levemente estendida. E a fonte usada no primeiro logotipo se tornou a marca registrada da Fiat. Nesse ano, os designers simplificaram um pouco os elementos gráficos. As letras permaneceram inalteradas, com a característica A ligeiramente alongada. A paleta de cores também permaneceu a mesma, com um fundo azul e as letras em destaque. O emblema ganhou mais elegância. Os artistas posicionaram a abreviação tradicional no centro de um oval azul horizontal. O logotipo adquiriu uma aparência mais versátil e as letras no interior do oval, sobre um fundo azul escuro, pareciam ainda mais brilhantes. O logotipo da Fiat passou por uma transformação completa. Agora, ele assumia a forma de um círculo simétrico, cercado por uma coroa de louros. A escolha da coroa de louros tinha uma razão específica. Nesse período, os carros da Fiat estavam se destacando em várias competições de corrida. A cor da fonte se tornou vermelha em contraste com um fundo branco. Algumas modificações sutis foram implementadas. A representação das folhas de louro foi simplificada, enquanto a coroa adquiriu um caráter mais simbólico. Um tom de azul escuro passou a ser empregado como plano de fundo, enquanto as letras do nome Fiat foram apresentadas em branco. Ocorreram pequenas mudanças no logotipo, principalmente relacionadas à paleta de cores. No entanto, o emblema da Fiat permaneceu elegante com uma moldura prateada adornada com elementos de folhagem e as letras originais. Nesta ocasião, a cor de fundo do logotipo sofreu uma mudança, substituindo o céu azul pela vibrante cor vermelha, simbolizando a vitória. Em 1931, o logotipo da Fiat sofreu mais uma mudança. Isso ocorreu devido à alteração na forma dos radiadores dos carros Fiat. Como resultado, o logotipo passou por uma transformação completa, eliminando elementos desnecessários, como a coroa de louros. A fonte Fiat foi notavelmente estendida em altura. A própria forma do logotipo assumiu um aspecto retangular com cantos arredondados, lembrando a grade frontal de um automóvel. A única característica que permaneceu inalterada foi o fundo vermelho escuro. Nesse período, podemos afirmar que o emblema permaneceu o mesmo, mas em vez dos cantos arredondados, adotou a forma de um retângulo. Nesse período, o logotipo assumiu a forma de um escudo, o que o tornou mais adequado ao design dos carros de corrida da empresa, transformando-se em um distintivo em todas as grades dos radiadores. O emblema em forma de escudo transmite uma elegância notável. Nesse período, o emblema passou por uma simplificação sutil, com linhas mais nítidas e retas no contorno. A fonte corporativa foi ligeiramente reduzida na parte inferior, harmonizando-se com o formato do escudo. A combinação de vermelho escuro e prata conferiu ao logotipo uma aparência com um toque de agressividade.
Neste ano, a forma do escudo foi suavizada com cantos arredondados. O logotipo foi emoldurado por uma espessa moldura de prata. A presença da letra A com um topo pontudo acrescentou um toque de sofisticação ao emblema como um todo. Nesse período, a forma do escudo perdeu parte de seu brilho e agressividade. Uma moldura prateada mais ampla e cantos quase arredondados adicionaram uma suavidade notável ao emblema. O logotipo circular, baseado em um rolo, exibe o nome da marca em letras amarelas altas, com detalhes brancos e um A com canto superior direito cortado. Um pequeno círculo vermelho serve de fundo, cercado por uma linha fina destacada, repetida acima e abaixo da inscrição. A borda externa apresenta uma faixa cinza com uma coroa de folhas de louro grafite. O logotipo da Fiat sofreu mudanças drásticas mais uma vez, adotando um visual rígido e geométrico. Cada letra Fiat foi colocada em sua própria célula e apresentada em itálico claro. Este design perdurou por um longo período e é considerado uma das melhores versões do logotipo da Fiat até hoje. Neste período, a única mudança ocorreu na cor dos losangos, que passaram a ser em azul marinho. Nesse intervalo de tempo, os diamantes foram substituídos por cinco listras longitudinais, ligeiramente inclinadas para a esquerda, lembrando a fonte em itálico. Nesse período, os designers implementaram uma mudança no esquema de cores, introduzindo uma lacuna azul entre as listras. O logotipo da Fiat retomou os losangos, com uma paleta de cores ajustada para azul e branco, dando-lhe um visual moderno e leve. As letras da Fiat adotaram uma fonte sans serif mais ousada, com linhas que destacam o logotipo. Em 1999, para celebrar o centésimo aniversário da empresa, os designers decidiram voltar às tradições antigas, retornando o logotipo à sua forma redonda original, semelhante à dos anos 1920. Dessa vez, o azul foi escolhido como a cor principal. Nesta versão, o emblema apresentava um fundo azul com letras cromadas, restaurando o contorno original da letra A. A fonte em prateado conferiu à inscrição um aspecto volumoso e brilhante. A coroa de louros também foi estilizada, mas essa versão do logotipo foi usada pela empresa por apenas um ano. Mantendo a forma circular, foi alterada a cor de fundo para um azul mais profundo e tornaram as letras e bordas em prata. Um novo design para a empresa foi adotado, com quatro letras separadas da abreviatura em um azul brilhante. No entanto, o estilo da fonte permaneceu intacto. Em 2006, o departamento de design da Fiat modernizou o logotipo, tornando-o tridimensional e adicionando tons de prata. Combinando formas redondas e ovais, o emblema foi enquadrado em um círculo prateado com uma inserção retangular, criando um efeito 3D. O nome da empresa foi escrito em letras prateadas sobre um fundo vermelho. O redesenho de 2020 manteve o estilo do emblema original da Fiat, suavizando as linhas das letras e adotando uma paleta de cores vermelho escarlate. Essa combinação transmite elegância e vitalidade, refletindo a paixão e força da marca. Se gostou da história de hoje, não esqueça de deixar o seu like, inscreva-se no nosso canal e compartilhe com seus amigos. Obrigado por assistir e até a próxima História de Sucesso.